Bate o sino, pequenino sino de Belém. Que legal que é andar no cavalo e no trenó. Bate o sino, pequenino sino de Belém. Que legal que é andar no cavalo e no trenó. Bate o sino, pequenino sino de Belém. Que legal que é andar no cavalo e no trenó. Bate o sino, pequenino sino de Belém. Que legal que é andar no cavalo e no trenó. Brincando na neve, o cavalo e o trenó. Pelos campos vamos, indo sem parar. Sinos a tocar, fazendo tudo brilhar. Que legal que é cantar na noite de Natal. Bate o sino, pequenino sino de Belém. Que legal que é andar no cavalo e no trenó. Cavalo e no trenó. Feliz Natal. Pode entrar. Vamos enfeitar o salão. Fala lá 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 lá. É tempo de alegria. Fala lá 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 lá. Vamos todos festejar. Fala lá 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 lá. Cantar cantigas de Natal. Fala lá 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 lá. Veja as cores do Natal. Lá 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 lá. Toque a harpa e ouça o coral. Lá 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 lá. Vamos seguir e sorrir. Lá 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 lá. Olha os tesouros de Natal. Lá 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 lá. O ano passou depressa. Lá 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 lá. Que o ano novo seja bem-vindo. Lá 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 lá. Vamos todos cantar juntos. Lá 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 lá. Fa la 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 la. Vamos arrumar a sala. Fa la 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 la. É tempo de alegria. Fa la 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 la. Vamos todos festejar. Lá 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 lá. E todos cantarmos juntos. Lá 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 lá. Lá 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 lá.
Eu sei, está faltando a estrela. Aqui está, mamãe. Te desejamos Feliz Natal. Te desejamos Feliz Natal. Te desejamos Feliz Natal. Feliz Ano Novo também. É tempo de cuidar, é tempo de compartilhar. É a época mais maravilhosa do ano todo. Te desejo um Feliz Natal. Te desejo um Feliz Natal. Te desejo um Feliz Natal. Deixe eu te ajudar. É hora de lembrar, ajudar e ser gentil. O Natal é a melhor época do ano todo. Te desejo um Feliz Natal. Te desejo um Feliz Natal. Te desejo um Feliz Natal. Deixe eu te ajudar. Te ajudo a mexer. Obrigada, Senhor Gentil. O Natal é a melhor época do ano todo. Te desejo um Feliz Natal. Te desejo um Feliz Natal. Te desejo um Feliz Natal. Deixa eu te ajudar. Eu te ajudo a cavar. Você está crescendo tanto. O Natal é a melhor época do ano todo. Vamos tomar chocolate quente. Vamos tomar chocolate quente. Vamos tomar chocolate quente. Com marshmallows também. Aqui, pegue uma xícara. Isso vai te aquecer. O Natal é a melhor época do ano todo. Te desejamos Feliz Natal. Te desejamos Feliz Natal. Te desejamos Feliz Natal. Feliz Ano Novo também. É tempo de cuidar. É tempo de compartilhar. É a época mais maravilhosa do ano todo. O Natal é a melhor época do ano todo. O alfabeto e a sua fonética. A é de maçã, maçã. B é de bola, b, bola. C é de camelo, c, camelo. D é de boneca, boneca. E é de cotovelo, cotovelo. F é de pé, p, pé. G é de garopa, g, garopa. H é de mão, mão. I é de iglu, i, iglu. J é de jarra, j, jarra. K é de gatinho, g, gatinho. L é de folha, f, folha. M é de macaco, m, macaco. N é de nariz, nariz. O é de omelete, omelete. P é de torta, t, torta. Q é de quarto, um, quarto. R é de rosa, r, rosa. S é de barquinho, b, barquinho. T é de pneu, pneu. U é de baixo, b, b, baixo. V é de vaso, v, vaso. W
Tumblr de vagão, vagão. X é xilofone, xilofone. Y é de amarelo, Z é de zu, zu, zu. Esse é o alfabeto e os sons que ele faz. Yeah, yeah. Nada de duendes pulando no trenó. Quatro duendes no trenó do Papai Noel. Um caiu e bateu a cabeça. Mamãe chamou Papai Noel e ele disse: nada de duendes pulando no trenó. Papai Noel, um caiu e bateu a cabeça. Mamãe chamou Papai Noel e ele disse: nada de duendes pulando no trenó. Dois duendezinhos no trenó do Papai Noel. Chamou Papai Noel e ele disse: nada de duendes pulando no trenó. Um duendezinho no trenó do Papai Noel. Ele caiu e bateu a cabeça. Mamãe chamou Papai Noel e ele disse: onde está a Rena Rodolfo? Oi, gente! Suba no trem! Nós vamos contar todos juntos até 10. É a canção dos números. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos contar novamente. Uma bola, dois elefantes, três ratinhos, quatro balões, cinco macacos, seis patos, sete lamas, oito donuts, nove cachorrinhos, dez gatinhos. Vamos contar de novo. Vamos contar de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Bom trabalho!
Onde tá o Ketsu, hein, o trenzinho? Alguém pegou! Tenho certeza de que tá por aí em algum lugar. Eu já procurei! Alguém pegou! Quem pegou meu trem daquela grande caixa? Fale quem pegou daquela grande caixa. Quem, eu? Sim, você! Não fui eu! Quem foi? Eu sou muito velha para os seus brinquedos, Zui. Quem pegou meu trem daquela grande caixa? Ali quem pegou daquela grande caixa? Quem, eu? Sim, você. Não fui eu. Quem foi? O que que eu faria com um brinquedo seu, Zui? Pegou meu trem daquela grande caixa. Lola que pegou daquela grande caixa. Quem, eu? Você. Não fui eu. Quem foi? Quem pegou meu trem daquela grande caixa? Que pegou daquela grande caixa? Quem, eu? Sim, você. Não fui eu. Quem foi? Quem pegou meu trem daquela grande caixa? Diz quem pegou daquela grande caixa? Quem? Eu? Sim, você. Eu não fui. Quem foi? Quem pegou meu trem daquela grande caixa? Sou eu quem pegou daquela grande caixa. Quem, eu? Sim, você. Quem foi? Ops! Tava aqui! Onde eu deixei? Desculpa, pessoal! Não foi muito legal! Lábios rosados, dentes lá dentro, cabelo cacheado, o lisinho, olhos azuis, o castanho também. Queridinho do professor, você é especial, não esconda a verdade. Diga sim, sim, sim. Diga sim, sim. Sim, sim. Bochechas fofas, covinha no queixo, lábios rosados, dentes lá dentro, cabelo cacheado, o lisinho, olhos azuis, o castanho também. Queridinho do professor, você é especial, não esconda a verdade. Diga sim, sim, sim. Diga sim, sim, sim. Sim.
santo e meu filho João foi para a cama com o seu meião, com um sapato fora e o outro no pé. Little Deus, dumpling, meu filho João. E meu filho João foi para a cama com o seu meião, com um sapato fora e o outro no pé. Little, little dumpling, meu filho João. Aprender a flutuar deitado de costas, como um barco flutuamos. Ótimo! Isso! Nadando, nadando, prenda a respiração debaixo de água, depois suba de novo. Olha, eu posso soprar bolhas! Eu também! Chute, chute, chute as pernas, chute para cima e para baixo. Endireite as pernas, aponte os dedos dos pés. O trabalho você sabe como. Oh, wow! Mova, mova os seus braços pra frente e pra trás. Cotovelos pra cima e pra baixo. Agora vocês sabem nadar. Eba! Nadando, nadando na piscina. Parabéns, você está indo muito bem. Obrigada, isso é muito divertido. Estou fazendo isso certo? Muito bem, sim. Nadando, nadando na piscina. Parabéns, você está indo muito bem. Vamos ver até onde podemos ir. Ao redor da piscina. Isso é ótimo. Sim. É natação incrível. Essa é a história do pequeno menino e do lobo. Cuidava de ovelhas. Sentou na colina como um Little Bo Peep e tentou não dormir. Pra passar o tempo e se divertir, ele gritou: Lobo! Pra todos! Minha ovelha escapou! Socorro! Lobo! Tem um lobo atrás da minha ovelha! Socorro! Era só uma brincadeira e ele riu. É tão engraçado, o pessoal apareceu. E riu quando eles gritaram. Nós não vimos o lobo. O pessoal da vila. A ovelha está bem, era só uma brincadeira. Era só uma brincadeira pra passar o tempo. Não é grande coisa, não é um crime. Vocês estavam assustados. Um dia se passou e ele teve um plano. Acho que eu vou fazer de novo. Só porque eu quero. Só porque parecia legal. Ele gritou: Lobo! Para todos! Minha ovelha escapou! Socorro! Socorro! Lobo! Minha ovelha! Socorro! Mas era só uma brincadeira e ele riu,
ele riu. E mais uma vez o pessoal apareceu, mas quando não viram o lobo, começaram a gritar. Nós não vemos lobo em lugar nenhum. É só uma brincadeira pra passar o tempo. Não é grande coisa, não é crime. Mas o menino riu e achou engraçado. Mais uma vez, todos vieram. Mas um dia, enquanto cuidava do rebanho, o menino viu um lobo e entrou em choque. É melhor eu pedir ajuda. Ele pensou: socorro, socorro, lobo, minha ovelha, socorro, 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 ele é bem malvado. Bem malvado, bem malvado. É verdade, eu juro, não estou mentindo. Por favor, me ajudem, estou chorando. Socorro, socorro, tem um lobo, verdade, socorro. Vilarejo ouviu seu choro, mas acharam que era mentira e comeram bolo com chá. Então um dia ele foi para a cidade, as pessoas foram ao redor e ele disse: desculpe-me se eu menti. Desculpe se eu menti. Eu sei que eu aprendi. Yay! No meio do parque tinham três ursinhos brincando de esconde-esconde. Um ursinho disse: vamos fazer uma casa, mas vai ser de palha no lugar de pedras. Então o ursinho bonitinho fez a casa feita de palha e não de madeira. Ele trabalhou duro e tirou um cochilo, mas o lobo acordou com o rab, rab, rab. Quem é? Abra a porta, sou o lobo mau e eu vi o seu ronco. Oh não! Eu vou quebrar a porta e deixe entrar. Nem pensei que te deixaria entrar. Então eu vou assoprar até a casa derrubar. Ele o fez e ele riu com uma risada malvada. No meio do parque tinham três ursinhos. Não vou construir uma casa, não tenho medo, disse o segundo ursinho. Eu vou usar madeira. E ela pegou uns galhos pela vizinhança. A ursinha bonitinha construiu a sua casa feita de madeira e não de pedra. Ela trabalhou duro e tirou um cochilo, e o lobo ouviu seu rap, rap, rap. Quem é? Abra a porta, sou um lobo mau e eu vi você roncar. Não! Eu vou quebrar a porta, me deixe entrar. Nem pensei que te deixaria entrar. Eu vou soprar, a sua casa derrubar, disse o lobo com uma risada malvada. Tinha um ursinho que sentia falta de casa. Vou fazer uma casa de pedras pesadas, disse o terceiro urso. Vai ficar demais. Ele fez a casa e tirou um cochilo. Abra, abra, abra a porta. Eu sou o lobo e eu vi seu ronco. Oh não! Vou quebrar a porta e deixe entrar. Nem pense que vou te deixar entrar. Eu vou soprar, sua casa derrubar. Ele tentou e tentou e tentou de novo.
não conseguiu. E os três ursinhos prenderam o lobo. Se mudaram para a casa que era mais forte. E viveram felizes e seguros para sempre. Alguém precisa de ajuda. Parece legal. Pode ser também? Quer ser enfermeira? Claro! As pessoas da ambulância querem ajudar. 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 As pessoas da ambulância querem ajudar. Todos os dias. O que isso faz? Por favor, chame o médico agora. A buzina da ambulância faz bip, bip, bip. Bip, bip, bip. Bip, bip, bip. A buzina da ambulância faz bip, bip, bip. Estamos indo aí. Johnny, Johnny, sim, papai. Johnny, Johnny, sim, papai. Comendo doces, não, papai. Contando mentiras, não, papai. Abra sua boca, ha, ha, ha. Johnny, Johnny, sim, papai. Comendo doces, não, papai. Contando mentiras, não, papai. Abra sua boca, ha, ha, ha. Jantar, mamãe, o que me diz?
Eu diria que sim, mas não com o quarto assim. Ah, mãe! Não? Na próxima, limpe seu quarto antes de perguntar. Ok, mamãe, ok! Mamãe, podemos ir brincar no parquinho hoje? O dia está tão bonito lá fora. Mamãe, o que me diz? Não pode não, sozinho não. Ah, mamãe! Não! Só se eu levar vocês ao parquinho, pra garantir que estão bem. Eva! Posso comer um sorvete? Posso comprar esse jogo? Posso ter um cachorrinho? Posso ficar acordada até tarde? Mamãe, podemos ir à festa da Jaque às 6 da tarde. Limpamos nossos quartos e fizemos as tarefas. Mamãe, o que nos diz? Sim! Eba! Obrigada, mamãe! Posso comer um biscoito? Não! Posso comer um hambúrguer? Não! Posso comer uma pizza? Não! Tomar um milkshake? Não, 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 não! Mamãe, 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 olhe minha barriga, parece tão vazia, quero algo bem gostoso. Mamãe, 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 olhe minha barriga, parece tão vazia, quero algo bem gostoso. Posso comer um? Não! Posso comer um? Não! Posso comer um? Não! Posso comer um? Não! Não, não, não! Posso comer um bolo? Não! Pegue um leite e um pouco de açúcar, misture bem e... Não, não, não! Pegue uma fatia de pão com geleia, coloque queijo e... Não, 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 não! Mamãe, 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 olhe minha barriga, parece tão vazia, quero algo bem gostoso. Mamãe, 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 olhe minha barriga, parece tão vazia, quero algo bem gostoso. Posso comer um? Não! Posso comer um? Não! Posso comer um? Não! Posso comer um? Não! Não, não, não! Mãe, mãe, mãe! Fome, fome, fome! Dê, dê, dê! Comer, comer, comer! Mãe, mãe, mãe! Fome, fome, fome! Dê, dê, dê! Comer, comer, comer! Você me fez acordar bem cedinho e tomar banho pra ir pra escola. Nunca briguei, estudei direitinho. Limpei meu quarto, fiz minha tarefa. Eu escrevi o alfabeto inteirinho. Guardei meus brinquedos, fiz tudinho. Mamãe, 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 olhe minha barriga, parece tão vazia, quero algo bem gostoso. Mamãe, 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 olhe minha barriga, parece tão vazia, quero algo bem gostoso. Posso comer um? Não. Posso comer um? Não. Posso comer um? Não. Posso comer um? Não. Não, não, não! Podemos comer espinafre? Hora da história! Vamos ler a história da Chapeuzinho Vermelho! Eu quero ser a Chapeuzinho! O Bingo pode estar lá também! Ok, ok! O papai pode ser o caçador! Ok, papai? Com certeza! Era uma vez uma menina de vermelho. Oh cara, oh cara. Não, não um cara, mas uma menina. Oh cara, oh cara. Ia visitar a sua avó, que não estava bem. Seu cãozinho pela floresta a seguir. Oh cara, oh cara. Lembre-se do que eu disse. Vá direto pra casa da vovó e não fale com estranhos. Sim, mamãe. Chapeuzinho levou docinhos. Oh cara, oh cara. Ela adorava açúcar e pimenta. Oh cara, oh cara. Mas um dia na floresta, o lobo a viu. E onde você está indo? Ele disse. Oh cara, oh cara, oh cara. Não, não, não. Eu não vou falar com você. Eu tô a caminho. Bom, tá bom. Não quero ser grossa.
Tô levando doces pra vovó. Ô cara, ô cara. Ela tá doente, é melhor me abraçar. Ô cara, ô cara. Então ela foi embora e o lobo pensou: sim, vou segui-la, é o que vou fazer. Ô cara, ô cara, ô cara. Eu sei o caminho pela floresta. Eu serei mais rápido. O lobo correu para a casa da vovó. Ô cara, ô cara. Entre no armário, esconda o rosto. Ô cara, ô cara. Com a vovó trancada, ele pulou na cama. Uma senhorinha. O lobo disse: ô cara, ô cara, ô cara. Quem é? Sou eu, vovó. Entre, querida. Olá, vovó. Disse Chapeuzinho ao entrar. Ô cara, ô cara. Eu achei que ouvi um choro triste. Ô cara, ô cara. O que foi isso? Chapeuzinho disse: nada, querida, venha aqui. Disse ele: ô cara, ô cara, ô cara. Ops. Oh sim, oh sim. Vovó, que olhos grandes tem. Oh sim, oh sim. E vovó, que dentes grandes tem. Oh sim, pra mastigar. Oh, não, não. Ha, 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 ha. Oh sim, para mastigar melhor. Bingo! Chapeuzinho vermelho gritou: ô cara, ô cara. O caçador que cortava lenha: ô cara. Quebrou a porta, agarrou o lobo e jogou pra fora da casa. Ô cara, ô cara, ô cara. Você é o lobo mau. Vai embora e nunca mais volte aqui. O caçador libertou a vovó. Ô cara, ô cara. E Chapeuzinho disse: sou sua maior fã. Ô cara, ô cara. Foi culpa minha. Disse a Chapeuzinho: eu não obedeci o que a minha mãe disse. Isso foi assustador. Mas ficou tudo bem no fim, não ficou? Ela devia ter obedecido a sua mamãe. E o lobo foi embora e nunca mais voltou. Vai embora, volte só em outra hora. Joãozinho quer brincar. Chuva, chuva, vai embora. Chuva, chuva, vai embora. Volte só em outra hora. A mamãe quer brincar. Chuva, chuva, vai embora. Chuva, vai embora, volte só em outra hora. O papai quer brincar. Chuva, chuva, vai embora. Chuva, chuva, vai embora, volte só em outra hora. Nossos amigos querem brincar. Chuva, chuva, vai embora. Durma.
balanço pra frente e pra trás. O peso ela balança e o bebezinho começa a sonhar. Nana nenê, toma em sua cama, feche gente, suba no trem, nós vamos contar todos juntos até 10. É a canção dos números. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 8, 9, 10. Vamos contar novamente. 1 bola, 2 elefantes, 3 ratinhos, 4 balões, 5 macacos, 6 patos, 7 lamas, 8 donuts, 9 cachorrinhos, 10 gatinhos. Vamos contar de novo. Vamos contar de novo. 9, 10. Bom trabalho. Dewey, sem brincar com a comida, querido. Você se lembra do que eu disse? Meu ABC? Não. Meu 1, 2, 3? Não, Dewey. Acho que é hora de se lembrar como devemos comer a comida, Dewey. Use a colher. Use a colher. Tome a sopa. Tome a sopa. Veja se tá quente. Veja se tá quente. Pode engolir. Pode engolir. Mastiga a comida. Mastiga a comida. Nham, nham, nham. Nham, nham, nham. Mastiga os pedacinhos. Mastiga os pedacinhos. Pode engolir. Pode engolir. Hahaha.
Não tão rápido. Dê pequenos goles. É isso aí. Jimmy, olha o que eu estou fazendo. Use o quarto napo. Não na manga. Limpe a boca. É isso aí! Espere aí, Dewey. Você ainda não terminou. O que falta? Depois do jantar. Lave suas mãos. Lave os dedos. Já está limpo. Uau, tenho muito pra lembrar. Era uma vez, haviam três ursos marrons que viviam na floresta. Um dia, enquanto o mingau espiava, eles foram caminhar. O mingau estava quente demais. Descendo o caminho pela floresta, uma garotinha vinha pulando. Cachinhos dourados era o nome dela. Não sabia o que era certo ou errado. Olá, tem alguém em casa? Na cozinha ela viu três tigelas bem em cima da mesa. Ela agarrou uma cadeira e subiu o mais rápido que pôde. Delicioso mingau! Ela provou da tigela do papai. Credo, está muito quente! Ela provou da tigela da mamãe. Credo, está muito frio! Ela provou da tigela do bebê. Esse está bom demais! Então ela comeu e não parou. Ela comeu tudinho. Olha aquelas cadeiras de balanço! Ela se sentou na cadeira do papai. Essa é muito dura! Ela se sentou na cadeira da mamãe. Essa é muito mole! Ela se sentou na cadeira do bebê. Essa é boa demais! Ela balançou até a cadeira se quebrar. Um susto ela tomou. Ai! Oh, olha aquelas camas confortáveis! Ela se deitou na cama do papai. Essa é dura demais! Ela se deitou na cama da mamãe. Essa é mole demais! Ela se deitou na cama do bebê. Essa é boa demais! Ela puxou as cobertas e se aconchegou e apagou as luzes. Boa noite! Alguém comeu da minha tigela? Disse o papai urso. Alguém comeu da minha tigela? Disse a mamãe urso. Alguém está comendo da minha tigela e não há mais nada pra mim. O bebê urso ficou muito triste, mas triste impossível. Alguém sentou na minha cadeira. Disse o papai urso. Alguém sentou na minha cadeira. Disse a mamãe urso. Alguém sentou na minha cadeira e a quebrou todinha. E o bebê urso começou a chorar com todo seu coraçãozinho. Alguém dormiu na minha cama. Disse o papai urso.
Alguém dormiu na minha cama, disse a mamãe urso. Alguém dormiu na minha cama e ela ainda está ali. E a caixinha os acordou pra ver, três ursos bem zangados. Espere aí, disse o papai urso. Temos que conversar. Eu sinto muito mesmo, disse a caixinhos dourados. A caixinhos e o bebê urso se tornaram amigos. E assim, meu pequeno Dewey, é como a história termina. Obrigada, mamãe. Pai, pode ler? Ah, João e o pé de feijão. Eu gosto dessa. Ok, Dewey. Podemos começar? O pequeno João e sua querida mãe eram pobres e sem comida. João trocou sua vaca por feijões mágicos com um homem da vizinhança. Plante no seu jardim, vai ter uma grande surpresa. E o pé de feijão cresceu, cresceu tão alto até ao céu. Uau! Fi-fi-fo-fu, o feijão cresceu até o sol. Fi-fi-fo-fum. Eu vou subir, parece legal. Então João subiu pelo tronco até o castelo no céu. Mas quando chegou, o que ele viu? Um gigante! Oh, massa! Oh. Ele olhou para o gigante, era um homem muito bravo. E queria o João de café da manhã. Não era o plano do João. E vai, fofo, o que eu tenho aqui? Nham, nham, nham. E vai, fofo, eu vou almoçar você. Corra, corra, corra. O gigante gritou e o João escapou e ouviu seu grito de longe. Olha, ovos dourados, galinha tonta, não diga que você não consegue. O gigante apontou para a harpa dourada e o rosto triste da menina. Ele mandou ela tocar e ela tocou e ele balançou todo lugar. Fi-fi-fo-fum, o trabalho do gigante não tem fim. Fi-fi-fo-fum, o menino de almoço, nham, nham, nham. Mas a música fez o gigante dormir e João fez algumas cordas. Ele desceu, escorreu e foi. E correu até o machado. Cortou a metade do pé de feijão e o gigante caiu. A galinha e a arpista desceram também e o gigante quebrou a coroa. Fi-fi-fo-fum, João escapou do gigante. Fi-fi-fo-fum, a galinha e a arpista escaparam também. Agora João pode vender os ovos e comprar de volta a sua vaca. A arpista sorriu e começou a tocar. Todos ouviram? Uau! A festa estava demais, a vizinhança toda veio. João se tornou muito famoso e agora todos sabem o seu nome. Fi-fi-fo-fum, João é um herói, salvou sua mãe. Fi-fi-fo-fum, bolo e leite pra todo mundo!